aí, pessoal, aqui quem fala é Lord Belhor e hoje estamos aí com Guacamelee, galera. Eu andei jogando aqui um pouco o game e, galera, o que eu tenho pra dizer sobre o game? O game é excelente, galera, é muito legal, muito divertido. Vocês vão ter várias horas de diversão, porque além de boss e tal, ele tem vários chefes e... Já falei de chefe, né? Ele tem vários... referências de outros games e também tem muita coisa secreta, galera, muito mesmo. Olha só essa placa aqui, galera. Olha só essa aqui, então. Me gusta. Eu vou mostrar uma muito legal pra vocês, que fica aqui em cima, deixa eu ver. Olha só essa aqui, galera. O que que lembra isso aqui? Se vocês souberem o que que é isso, deixem nos comentários. É lógico que tá óbvio, né? Mas deixem nos comentários do vídeo aí pra gente dar risada um pouquinho, galera. Olha só, me gusta. Calaca. Cara, é muito legal esse game. Galera, então vamos lá. Eu vou jogar um pouquinho aqui pra vocês verem. Agora eu dei uma evoluída legal. Pode ver que eu tô com uma roupa diferente aí do primeiro game. Da primeira game que eu trouxe aqui pra vocês. E agora eu tô mais forte, galera. Vamos lá, então. Galera, vale muito a pena. Olha a outra placa. O que que lembra isso aqui pra vocês? Deixem nos comentários as referências que vocês viram aqui enquanto eu tava jogando, galera. O game é muito bom. Vamos lá, então. Eu acho que eu tenho que subir aqui. Esses poderes aqui você vai ganhando com o tempo, galera. Daí, conforme você vai evoluindo, você vai ganhando mais poderes. Vamos lá, então. E o bom é que o game tá em português também. Se você gosta de um jogo de plataforma, um game legal aí de plataforma pra você se divertir e jogar mais casualmente, eu aconselho o Guacamelee, galera. É muito legal. Ah, droga. Esses daqui são muito chatos. Nossa, que droga, velho. Esses daqui, galera, são muito chatos, porque eles ficam esquivando dos poderes que a gente usa. Olha só, filho da mãe. Vem aqui, vem. Vem. Ah, deixa ele pra lá, vai. Vocês não precisam ficar matando todo mundo, tá, galera? Eu que... Quando você mata, você consegue pegar dinheiro. Isso é bom. Sai! Aí, já era. Beleza, vamos ver pra onde a gente tem que ir aqui. Essa roupa que eu tô aqui, galera, ela me dá mais... mais força nos ataques. Só que os meus arremessos ficam mais curtos, galera. Eu não consigo arremessar tão longe. Vamos ver o que o cara vai falar aqui. Admiro seu espírito guerreiro, lutador, mas você não conseguirá derrotar um poder dessa grandeza. Pare de me seguir. Se você continuar, essas montanhas serão seu fim. Ok. Eu sou Juan, o El Luchador. Você nunca vai me derrotar, seu homem gato. Eu vou pegar você. Vamos lá, então. Deixa eu ver o que eu tenho que fazer aqui. Galera, esse game aqui é difícil, galera. Eu vou já resumindo pra vocês que ele é muito difícil. Olha só o que eu tive que fazer pra atravessar esse troço. Beleza, vamos lá. Você tem que fazer mágica nesse esquema aqui pra poder atravessar. Eu vou mostrar as fantasias que eu tenho, galera. Eu tenho essa aqui pra mulher. E ali embaixo mostra o que que ela melhora, o que que ela piora. Eu tenho esse aqui do Juan. E aqui tem outras fantasias. Olha essa aqui que trash, velho. E aqui tem outras fantasias. Essa aqui é boa também, porque seu HP vai aumentando sozinho, galera, conforme você vai passando. E essa aqui é a normal do Juan. Vamos lá, então, pegar aquela que eu tava, né? Que aquela lá eu acho que é a melhor. Beleza, deixa eu ver se eu tenho alguma habilidade pra poder aumentar aqui. Suplex, vamos ver o que é isso. Durante agarrão. Tá, realiza suplex devastador com um splash brutal. Tá, vamos comprar, né? Não sei nem o que que é isso, galera. Que legal. Galera, a arte do game é muito divertida e muito carismática também. Vamos lá, então. Deixa eu ver o que que eu vou encontrar aqui. Tá, eu acho que eu tenho que subir, né? Simples. Só... Ai, droga, fiz merda. Só fazer assim, ó. Caramba, velho. Aí, beleza. Só dar outro pulo. Eu tava moscando, galera. Tá. Ali não tem como eu subir ainda. Beleza, vamos correr aqui, então. Eita! Ferro, galera. Esses bichos aqui são muito chatos. Aquele preto que você tá vendo ali, galera, eu tenho que passar para o lado espiritual da bagaça, galera. Tem essa também, tipo... Como se fosse... Ai, droga! Como se fosse...
um Soul Reaver. Olha só, não consigo arremessar, galera. Tá. Vamos passar aqui para o lado. Toma. Toma. Tá, eu acho que eu me ferrei, hein. Deixa eu ver se eu consigo pegar alguma coisa aqui. É, olha só que merda agora. Eu não consigo arremessar os baratos aqui, galera. Aí, agora eu vou acertar. Aí, isso. Eu tenho que pegar... Ai, tenho que pegar bem em cima ali, ó. Ah, droga. Aí. Ai, droga. Vai. Não deu. Aí, agora vai. Isso. Agora a gente passa aqui para o lado material. É tipo Soul Reaver, né? Pra quem viu a série de Soul Reaver sabe do que eu tô falando, galera. Aí. Beleza, já era, conseguimos derrotar todo mundo. Nossa, e tem mais, cara. Tá, ai, droga. Tá, agora é meio chatinho, galera, porque eu vou ter que... Ai, droga. Vai, vem agora. Ai, doeu. Toma. Ui. Tá, eu não sei o que, que é melhor, galera. Ter arremesso ou não. Ai. Ai. Nossa, cara. Eu tô tomando umas porradas violentas aqui. Aí, vai. Vem, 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 vem. Ai, fiz merda. Beleza, agora eu acho que vai ter que ser esse lado, né? Eita. Devia ter trocado rápido já para o mundo dos espíritos. Mundo dos mortos, na verdade, né? Ah, droga. Cara, que tenso que tá isso aqui. Isso, toma. Agora você vai morrer. Aí, já era. Vamos pegar o dinheiro. E agora vamos vir aqui. Droga. Vou esperar aqui. Isso. Toma, combo. Não. Nossa, agarrei na parede lá. Droga. Agora eu peguei. Já era, espero que tenha acabado, né? Beleza, sempre tem dessas daí, galera. A gente vai e vai ter um tipo, um esquema que a gente tem que matar todo mundo. Deixa eu ver o que tem aqui em cima. E daí a gente tem que matar todo mundo pra ganhar aquela pinhata. Pra quem não sabe o que é pinhata, são bonecos de papel onde você colocava um monte de doce. E é costume do México isso aí, galera. Ó, vai ter mais um local que a gente vai ter que matar. Agora esses dragãozinhos são chatos, velho. Nossa. Ai, nossa, sorte que eu esquivei na hora. Tá, ele é uma merda pra arremessar, beleza. Vem aqui. Beleza, pelo menos acertei ele. Tá, agora vai vir mais no outro mundo. Sai! Ah, droga. Toma, toma. Isso, vem aqui. Aí, já era. Espero que tenha acabado. Beleza, foi fácil, né, galera? Foi fácil. Vamos lá. Vamos seguir pra cá, ver o que tem aqui. Tá, deixa eu ver pra onde eu tenho que ir. Ah, eu tenho que vir por aqui. Então vamos explorar outra parte do mapa, galera. Vamos lá. Aí, beleza. Ai! Nossa, cara, quase que eu faço merda. É, eu acho que não vai dar não, galera. É, não vai dar pra gente explorar ali agora. Vamos subir então. Essa habilidade aqui, galera, de você pular e daí se você segurar o Y, se você estiver jogando com o controle do Xbox, ele segura. Se você soltar, ele vai escorregando. Isso aqui você ganha com o passar do tempo também, destruindo umas estátuas que lembra um game muito familiar, galera. Que se chama Metroid, galera. As estátuas é igualzinho de quando você pega alguma habilidade no game Metroid. É muita referência, galera. E isso que é legal. Tem muita referência legal. Eu já vi também referência aqui do... Nossa, como que chama aquele jogo? Era um jogo de Adventure da LucasArts. Eu não lembro, galera. Também era numa ambientação de... do México, assim, tipo no Dia dos Mortos e tals. É... Como que chama?
Grim Fandango, beleza, lembrei. É um game antigo, muito bom, por sinal. E eu já vi referências aqui também. Vamos ver se a gente tem dinheiro pra comprar alguma coisa. Eu tenho 3 mil. É, vamos ver isso aqui. Joga inimigos para longe de você. Tá, isso aqui eu acho que é bom pra mim usar com essa habilidade aqui, galera. Com essa roupa, por exemplo. Beleza, pilão. Causa dano brutal em um único inimigo. Ok, pra baixo e B. Vamos comprar também. Ah, legal, galera. Cada vez que você ganha uma habilidade, galera, tem uma animaçãozinha desse tipo. Vamos ver como que faz isso. Tá, eu não faço a mínima ideia, cara. Bom, eu acho que eu tenho que agarrar o inimigo. Ok, vamos lá, sem cair. Beleza, e agora? Ai! Nossa! Velho, toda hora eu aperto o botão errado. Ok, vamos ver o que eu tenho que fazer aqui. Olha, o que eu falei pra vocês, galera. Tem que ser... Ai! Droga. Tem que ser muito ninja, cara. Tem que ser muito ninja nesse jogo. Ah, droga! Cara, que tenso. Eu vou conseguir, galera. Ah, droga. Nossa, velho. Tem que ser muito ninja. Deixa eu ver um negócio aqui. É, não dá. Lembrei de uma coisa. Ah, não vai dar. É, tem que ser ninja mesmo. Ah! Droga. Tá, peguei a fita do negócio aqui, galera. Deixa eu ver. Eu acho que dá pra mim fazer assim, ó. Para aqui. Isso! Que burro! Eu tava esquecendo de uma habilidade, galera. Aí, beleza. Tá, agora eu não faço a mínima ideia onde tem que ir, velho. Ah, tá. Aqui. Ai! Nossa, cara! Eu vou ter que ser muito rápido. Nossa, que tenso. Aí, beleza. Vocês viram, né, galera? O barato é louco aqui. Aí, beleza, já era. E aqui, cara? Ah, eu acho que eu já sei. Eu acho que eu já sei, galera. Nossa, que droga. É uma habilidade que é muito chata de fazer. Você tem que pôr pra trás e pra frente. Droga. Vamos ver se dá pra... Vamos ver se dá pra ir pulando. Ai. Ai. Acho que eu já sei, galera. Ah, eu acho que dá sim, hein. Ai, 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 mais um pouquinho. Droga, me ferrei. Ai, que droga, velho. Aí. E agora? Nossa, ferrou, galera. Ah, beleza, mesmo esquema. Nossa, aqui eu não sei. Tá, eu acho que eu já sei. Não! É isso mesmo. Nossa, é muito tenso, galera. Eu vou morrer, velho. Eu vou morrer! Não, pra baixo não. Cara! Tá, peraí, peraí. Nossa, eu não sei o que eu vou fazer aqui, cara. Sinceramente, eu não sei o que eu vou fazer aqui, galera. Já sei, peraí. Não, pra baixo não! É mais ou menos isso. Só que eu tenho que passar no meio, eu acho, ali. Morri. Agora eu nem sei. Nossa, onde que eu voltei? Tá, vamos lá. Galera, vocês viram que é muito louco o negócio aqui.
Eu tô pagando um pau por esse game aqui, galera. Aí, beleza. Beleza. Estoura tudo aqui. Aí. Merda. Aí. Ai. Pelo menos eu consegui, né? Galera, teve que fazer um pequeno cortezinho, mas já tô de volta. Vamos lá. Ai, o que que eu fiz? Ah, galinha. Tá, é, esqueci de falar, galera. Eu consigo me transformar em galinha também. Ah, não, merda. Fiz caca. Aí, ai. Não, toda hora eu tô fazendo merda, velho. Nossa, que droga, velho. Aqui... é impossível, mano, passar dessa parte, cara. É impossível. Ai, eu tô apertando o botão errado, droga. Não. Aí, vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver um negócio, não, não muda nada. Ah, que droga, velho. Nossa, cara. Galera, o problema é o seguinte. Aqui eu tenho que fazer um esquema muito louco. Deixa eu ver. Tá, eu tenho que fazer essa... ó, esse esquema aqui, ó. Eu tenho que fazer mais ou menos. Só que é muito tenso, cara. Já sei, já sei, já sei, já sei. Droga. Ah, que droga, velho. Quase que eu consegui, galera. Aí, isso. Consegui. Cara, que tenso, velho. Que difícil essa parte. Ai, não, não posso morrer agora, não. Você tá louco que eu vou morrer agora. Aí, tem que ter um checkpoint aqui em algum lugar. O checkpoint, galera, é aquelas caveirinhas lá que eu mostrei pra vocês. Tá, e aí? Ah, tá. Mundo dos mortos. Ok, agora é só... tom, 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 tom. Isso. Seus otários. Aí, deixa eu ver onde eu tô aqui. Tá, checkpoint, beleza. Cara, que difícil, galera. Muito tenso isso aqui. Toma. Toma! Ah, não, velho. Ai, droga. Nossa, quase que eu caí. Aí. Isso, tchau. Otário. Aí, vamos passar aqui para o mundo real, né? Não para o mundo dos mortos. Nossa, que é isso, mano? Que apelação! Ah, que droga, velho. Onde eu caí? Tá, vamos pegar aquele maldito lá. Vamos lá. Vem aqui. Aí, toma, otário. Beleza, agora vem a moedinha. Ai! Beleza. Vamos lá. Isso. Ai, nossa, que montanha alta pra escalar, galera. Não! Cara, como que eu vou pular ali? Tem que medir certinho o gancho. Aí, isso. Isso. Boa, garoto. Aí, vamos pegar aqui o checkpoint. Vamos ver se a gente tem alguma coisa aqui de dinheiro. A gente tem 800 e pouco só. Não dá pra comprar merda nenhuma. Deixa eu ver, a gente tem que ir pra direita, né? Mas vamos ver o que tem aqui na esquerda. Ah! Me ferrei, galera. Esses bichinhos aqui, ó, são muito chato, cara. E aí? Acabou? Não.
Nossa, o que eu vou fazer ali? Ai, doeu. Ai, doeu de novo. Que droga. Galera, quando aparece assim, desse jeito que tá aparecendo o carinha aqui, ó, é porque a gente tem que... Ai! A gente tem que acertar ele da cor que ele tá pedindo. O branco, a gente tem que fazer combo. Nossa, explodiu na minha cara, velho. Tá, eu não vou conseguir passar disso aqui não, cara. É muito tenso, velho. Que é isso, mano? Aí, acabou, né? Chega! Isso! Aí, boa. Vamos ver o que tem pra cá. Nossa, cara. É mais bagulho tenso. Tá, não é tão tenso assim. Mas vocês viram o naipe do jogo, né, galera? Deixa eu ver, tem uma coisa aqui em cima. Não, é pra baixo mesmo. Isso, ó galera, a estátua que eu falei pra vocês. Vê se não é idêntico à estátua do Metroid, cara. É a mesma coisa, cabeçada. Agora vem esse bode aí, que é um mestre. E ele te ensina poderes anormais. Acabou-se que era doce. Aquela era a minha última estátua. Nossa, tô pegando a última estátua já, galera. Você venceu, luteador. Aqui está seu poder final. Qual que é meu poder final? É, agarre-se a uma parede. Enquanto segura, pressione tal, tal, tal para dar o voo do bode. Nossa, eu posso voar agora? É isso? Que louco, velho. Eu posso voar agora, galera. Olha só. Agora vai ficar de boa. Vamos ver aqui. Tá. Mas também não posso exagerar, né? Ok, vamos lá. Vamos ver até onde vai esse voo aqui. Eita! É muito bom, galera, isso aqui. Nossa, agora ficou fácil. Vamos lá. Agora eu sou um super-homem, cara. Vamos lá, continuar aqui. E aí? Ah, tá, vou ter que voar aqui, ó. Já vi, já. Vamos voar o mais alto que eu puder. Para o infinito e além! Que louco, velho. Vocês viram, né, galera? Tem muita coisa legal nesse game, galera. Tem muita coisa legal mesmo. Vale a pena. Se você conseguir um preço bom aí, o game é muito divertido. Vamos lá. Beleza, consegui pegar aqui. Bom, galera, mas é isso. Eu vou ficando por aqui com Guacamole. Espero que vocês tenham gostado, galera. Se gostaram, deixe seu gostei. Se gostaram, muito favoritem para ajudar na divulgação do canal. E se você ainda não é inscrito, se inscreve aí para receber atualizações de novos vídeos. Muito obrigado pela sua atenção. Eu deixo aí um enorme abraço. Fiquem em paz. Fui! Huh?